E aí, pessoal, aqui é o Absinto. Galera, hoje eu vim apresentar pra vocês mais um episódio da sériezinha aqui, divulgação de server de EBCPE. Esse daqui é o pe.var-craft.net. Ele é um server que tem um sistema de plotting, galera, mas é mais focado em survival, tá vendo? A Warcraft ali em cima. Ele tem esses portais aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é Free Plotme, aqui Resource World, que seria o Survival. E aqui, galera, tem o sistema aqui, ó, Plot VC. O que que seria Plot VC? Eu tinha entrado aqui, ó. Vou entrar nos três portais mostrar pra vocês. Mas primeiro eu vou na lojinha. Tem uma lojinha por aqui, ó. Eles colocou esses holograma aqui, a lojinha é isso aqui, ó. Deixa eu entrar aqui, pá, deixa eu dar a voltinha. Aqui tá a entrada, tá vendo? Todos os itens pra você comprar e vender aqui, ó. Como eu falei pra vocês, é survival, tá vendo? A tocha, a baú ali, a cama, tá vendo? Aqui tem a madeira, a fornace, tem tudo comprar aqui, ó. Iron ali, tá vendo? Até os axes, até o machadinho. Opa, pera aí, pra cá tem mais coisa. Tem outros materiais aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, comida, pão, maçã, tudo aqui. Deixa eu ver se tem segundo. Aqui tem segundo andar. Vamos ver se tem alguma coisa vendendo lá. Ah, não. Aqui tem a crash table pra você usar, tá vendo? Além disso, você pode usar o seu terreno. E aqui um sistema pra você encantar ali também no cantinho. Deixa eu descer aqui. Deixa eu descer aqui e voltar pra cá. Isso aqui não é tipo um plot meio profissional, o plot meio alto lá, já pega aleatório. Não é. Eu vou entrar aqui, ó. Vou começar pelo plot me free, tá vendo? Free plot. Vou entrar aqui. Ele vai te jogar pra lá. Você vai cair nessa área aqui. Não cai aqui embaixo, galera. Eu já fiz isso já. Você vai seguir. Deixa eu ver a reta aqui, ó. Tá vendo? Tem essa retinha aqui. Eu não entendi muito bem esses dois portais aqui, porque não tem muita identificação, ó. Tá vendo? Tem esses dois free portal. Vou entrar nesse aqui primeiro. Deixa eu te entrar. Aqui. Ali na frente tem um monte de construção. Tá vendo? O sistema de proteção daqui é por land, galera. É tipo assim, ó. Você entra aqui, barra. Land. Tá vendo? Dá um done aqui. Vai aparecer ali, tá vendo? Barra land buy pra você comprar move, list, ali, W. Não, Chose, Div e Harry, tá vendo? Você vai comprar uma parte de uma casa aqui pra vocês que vai ser protegida. Tem algumas casas destruídas aqui, por quê? Porque o cara não protegeu, ó. Tipo esse cara aqui, ó. Ele fez um shopping na casa dele, só que a porta tá fechada. Então, logicamente, não tem como entrar. Mas daqui tá protegido, não tem como destruir, tá vendo? Essas partes que você vê que tá destruída aqui é porque os caras esqueceram de proteger. Ou construiu em modo aleatório, tá ligado? Ah, vou construir aqui uma casinha. Aí dá errado, tá ligado? O server tá totalmente sem lag, você pode ver, ó. Eu vou andando, já vai carregando o mapa. Tem server que você entra, você anda e não carrega o mapa. Fica aquele tela azul gigantesca, né? Isso aqui tá perfeitinho, ó. Isso aqui é o sistema do Plotme. Eu vou dar aqui um barra spawn. Vou voltar pra lá. Aí, já voltei. Tá cheio de gente conversando aqui. Deixa eu ver pra onde que é. Ali pra frente, ali, ó. Ali. Você viu? Quando tem um aglomerado, como eu posso dizer? Um monte de pessoa junto ali, dá aquele meio lagzinho, mas já volta normal. Eu entrei ali no free plot. Agora eu vou entrar ali atrás. Às vezes na parte survival. Aqui, ó. Plot VC. Você entra aqui. Aqui são outros plotme, tá vendo? Só que aqui era plotme mesmo, ó. Organizado, não tem destruição nem nada. Isso aqui você pega o seu plotme, é seu. Olha que da hora as construções que os caras fez aqui. Até aqui, os minérios, pá. Muito top. Você faz seu dinheiro no survival e depois compra o seu plotme aqui, galera. Olha o predinho do cara. Tem bastante construção bonita aqui. Ali na frente, ó. Esse daqui, dessa parte aqui, eu não entendi muito bem qual que é o comando para pegar um terreno. Porque aqui tem cheio de terreno. Tá vendo? Pra cá. Olha o cara. Caraca, eu tentei. Ah, tem um cara aqui dentro, ó. Vamos ver. É um cara ou uma armadura? Não, um cara. Deixa eu ver aqui. Pá. Aqui é a casinha do cara. Deixa eu ver. O cara tá parado ali pensando na vida. Vou sair daqui antes que tenha PVP aqui dentro, o cara me mate. Deixa eu voltar lá agora. Vou no último aqui pra vocês verem. Barra. Isso. Spawn. Aê. Volta tudo aqui. E cadê o último aqui? Aqui também tem algum sistema. Tem sistema de ranking, tá ligado? Só que rank, eu acho que o sistema de ranking dele. O cara tem um chapéu ali, que estranho. O sistema de ranking dele é por VIP, tá ligado? Aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Tá vendo? Aqui ele mostra, ó. Ah, donate, spa. Deixa eu ver se aqui é um rank. Esse aqui é um rank, ó. Rank Champions. Aqui aparece os comandos que tem, ó, barra kit, você pode dar kit aqui também. Item G, More, God e
1.500 mil ali, tá vendo? Pra cá, ranking master, né? 1 milhão ali embaixo, você precisa de 50 mil RP. Eu não sei se é por dinheiro ou por VIP, mas acho que é por dinheiro do jogo. Você vai ganhando survival e vendendo. E Knight 25, tá vendo? Já aparece ali, ó. Tem uns que tem até o Barra God ali embaixo tem, se for ver, né? Que é mais focado, tipo, um survival criativo, por causa do próprio sistema de plotme. Deixa eu ir ali, galera. Vou entrar no último portal pra vocês verem. Que é o portal onde você vai direto pro mundo, né? Vamos aqui, ó. Lojinha. Lojinha é bom porque fica do lado ali já. Aqui, ó. Resource World. Vamos passar aqui. Aí, ó. Eu saio aqui. Vamos ver o que tem aqui embaixo aqui. Não, tá certo. Ele tá falando alguma coisa de rollback ali. Esse daqui, eu não sei se funciona no mesmo sistema Deixa eu testar aqui. Ah, tem umas placas aqui. Eu posso destruir tudo que tá aqui? Nessa maçãzinha, porque minha fome tá tensa ali. Deixa eu ver. É, daqui eu já posso destruir. Deixa eu ver se é o mesmo plugin que usaram nos dois, né? Barra Land. É, o mesmo plugin, galera. Nos dois você vai pegar o seu terreno aqui no Land. Então você vai ter que comprar, né? Fazer uma grana aqui do Survival ainda. Você pode ver que não tem tanta construção aqui, só tem ali atrás, ó. Tem algumas. Porque os caras fazem mais o plot, meio que mais barato, deve ser mais barato. Ou mais rápido, ou mais organizado, né? Porque aqui é o Survival. Galera, esse é o server que eu queria mostrar pra vocês. Não esquece de mandar sugestões pra mim no absintoj@gmail.com. Pode ser de MCP, pode ser de Minecraft normal. Curtiu o joinha, favorito e até o próximo episódio.